Sempre tem que ter um pra puxar a frente, hein? Boiada. E como que tá a operação do carreirinha? Boiada tranquila. Organizando, pessoal, outra remessa de lagarta aqui na fazenda. E a gente vai se virando nos 30, né? Carreirinha aí tá trazendo esse lote de gado, né? De boizinhos Nelore pro curral. São bois de reprodução. E após isso, o Sodito já tá vindo com outro lote, porque nós temos outros vários lotes, né? Consecutivos que vamos dividindo, apartando e separando de acordo com a necessidade. Ó. Boiada tranquila, boiada mansa. E já já, novo vídeo para vocês no curral fazendo a parte dessa boiada, fazendo uma seleção visual a gosto da fazenda para deixar disposições esses animais para quem quer comprar para reprodução. Então, vamos lá. Como disse para vocês, a importância de não fazer a mistura dos lotes, né? Esse é o lote 1, pessoal. O lote 1 tá na boca do balão já.